Aí galera, Natasha e Rei do Efeito. 200 de cada um é 400 valendo. Tem que fazer 10 primeiro. Rei do Efeito e Natasha. Rei do Efeito quer ganhar a Natasha num bolinha. Vai vendo. Mas vamos assistir, né? Natasha e Rei do Efeito. Hein? Quem faz 10 primeiro ganha 200. Saída do Rei do Efeito. Olha, quase que já foi de ralo. Aqui no Parque União. Tranquilão? Sempre. Vem me encarar? Tô jogando bolinha, tá sendo filmado. Mamãozinho que nem eu, todo mundo joga. Não eu, né? Não jogo sempre. Vamos lá, vamos um vídeo aí, velho. Cadê da mesa? Pode chegar na mesa. Natasha errou a bola para finalizar. Ela vai botar para dentro. Botou para dentro. 1-0 Natasha. Ô Bruno! Ô Bruno! Thank you.
2-0, Natasha. 2-0. Galera, 2-0, Natasha, em cima do Rei do Efeito, hein? Depois é tu. Não. 3-0, Natal. O Rei do Efeito falou que vai dar 10-0 direto, vai vendo. A partida é valendo R$200 cada um. Mas quem tá pagando da Natasha sou eu, pai dela. Ele queria disputar uma sessão de 200. Vamos ver se ele vai ganhar. E aí? Olá. Natasha tem chance de finalizar agora, hein? Vai ser 4-0. Natasha 4-0. 4-0 em cima do Rei do Efeito. Lembrando que é valendo R$400, R$200 de cada um para cá fazer 10. 4-0, Natasha. Vou fazer o quê? Esse é um monstro. Lá tem que respeitar, tem. Nasce no quinto, hein? Só tem monstro. Ô Ciro, joga aí tu, Ciro. Quem ficou com terror de mim? Ciro? Porra, não vai jogar mais comigo não. O Ciro não me ganha, vai chegar então. Quer me ganhar não? Quer jogar mais comigo não? Ele falou, você é um monstro. Tu viu pegando ele, viu? Tu viu pegando ele no celular? Aham. Ele falou, Ronaldo, tu é um monstro. Franguinho que nem eu. Mararaca? O quê? Mararaca foi foda ali.
Olha só, Rei de Efeito errou 5-0 na taça. Com a zero a Natasha, valendo R$400, R$200 de cada uma. Quem tá pagando a Natasha, por enquanto, sou eu. Ela só vai disputando, valeu? Vai filmar, pô, mano. Filma dali pra lá. Lembrando, tá 5-0 na taxa. Cima do Rei de Efeito. Jogo de bolinho. Acha 6-1. Rei de Efeito matou a bola e se segurou. Rei do Efeito, vai vendo. 7-1, hein? Ele olhou pra aquela chuva, ele pensou que era uma gata, mas não, leu. 7-1, valendo R$400. 200 de cada um. Tá voando nas bolinhas. Sente casa, é isso.
Mana, mana? Valendo. Joyce, que tomou o gelo? Vou te dar essa moral, você era pra dar a saída pra ela. Você. Bebeu, viado? Me dá a bola, me dá a bola e fala o valor de porquê. Bola no pano? Pode ser bola normal, não? Galera, 8-1. Para que esse criança vem parar de jogar? Ele me chama pra jogar. É mentira? Não é mentira? R$2, ele me chama pra jogar. Você lembra? É, mentira, não foi não? Ah, mas é bom que ele estreia, quem sabe? Não, rapaz, treina comigo, a gente vai aprender. Igual o que está falando, eu vou jogar com o time, não torneio não, tem que jogar pra ganhar todo mundo. É. Jogo de fechar o jogo. E matou a bola, mas pirrou pra tudo quanto é lado. Olha. 8x1. Eita caramba! 8x1 vale tudo. Essa daí vale. Essa daí vale. Aí! Mata uma bola dessa aí? 8x1, mata uma bola dessa aí. 8x1, a Natasha voou agora. 8x2. Olha o Sona. Olha o Sona. É, vai virar. Tá em casa, mano. Tá em casa.
bonita nesse cara? Tem, toma um partidinho, qual um partido tu vai dar? A maluca tá na fera, ele tá com o cara não vai comigo cancionado. Eu e tu não? Não, eu e ela. Dá um partido. Esse aí tá com o nome. Qual partido tu vai dar? Ah, 10, mas tem mais de duas. Qual partido tu vai dar? Ela mata duas. Ah, 10, 20. Ela mata duas. Ela mata duas. Vamos dar esse partido? Não, eu não dou, eu não jogo bolinho. Aí, tá maluco, rapaz? Eu já tô dando de maluco querer jogar esse jogo aí, ainda mais da partida aí. Quatro bolinhas, você vai dar o quê? Só a saidinha. Ela que me dá uma saída. Só a saída. Não para, não. Porra, ela tem que dar uma saída? Claro. Tem que tomar uma surra. Não jogo nada, porra, tá maluco? Ela...8 a 4. Galo, calapado. Eu não jogo bolinho, não. 4x4.
4. Se me der duas bolas saindo. 4x4. Não dá pra vontade. Não, não dá vontade nenhuma. Pau, então. Não dá pra sair. Vai, pau. Não dá pra sair. Vamos na bola caindo. Essa vida aí, né? Já foi mais corajoso. Já fui, hoje eu arrisco muito. Já fui mais corajoso. Já fui, já arrisquei muito. Perdi muito dinheiro na batalha. Uma galinhazinha dessa aqui, uma galinha bem preta, dessa aqui que vai dar mal. Já passa batida. Que bola, hein? 9x4. Natasha pifou agora. Última jogada, pode ser a última. Galera, a taça tem uma pra fechar as 10, né? Aqui? Tá lá aqui. Vamos pra lá, mas não sei se vai cair assim. Deixa eu ver. Cada som aí. Já vai dar uma olhada. Primeiro domingo de maio. Praça Tiradentes, lá em Itaipuaçu. 10 mesas de sinuca. Valeu, galera. E vamos curtindo lá também. Quem quiser comparecer, vai lá. Primeiro domingo de maio, que é dia 2. Você dá, eu dou também. Quer jogar? Eu perco mesmo à vontade. Não quer jogar, não. Te fiz a proposta, pô. Vai rebater minha proposta comigo, a proposta? Porra, mano, o negócio é pau a pau nas dois. Não tem jogo pra tu, não, cara. O negócio é pau a pau nas dois. Não tem jogo pra tu.
Vamos subir maluco. Vamos subir maluco. Deixa eu tomar umas duas cervejas, Rei, acho que a Natasha fechou, hein? Na bola aberta, vai dizer. Fechou, hein, Natasha? Fechou!